evento deve emocionar a comunidade itajaiense. Vai ser neste fim de semana. O show Natal 2012 vai reunir corais, solistas e orquestra. No sábado, dia 15, a apresentação vai ser na paróquia São João Batista, no bairro São João. Já no domingo, dia 16, o evento se concentra na Igreja Matriz. O show é gratuito e começa a partir das 8h30 da noite. Já no dia 19, próxima quarta-feira, um espetáculo promete envolver o público de Itajaí. Um show de coreografias, luzes, interpretações de músicas nacionais e internacionais, além da presença do Papai Noel, vai acontecer na Praça Vidal Ramos e nas janelas da sede da Receita Federal. A apresentação está prevista para começar às 8 horas da noite e deve encantar não só os itajaienses, como também os turistas do Transatlântico Imperatriz, que vai estar ancorado no Pier de Itajaí. E você já conheceu a Casa do Papai Noel de Itajaí? Ela não poderia ter outro formato. Seguindo o estilo portuário da cidade, é num container que o Bom Velhinho recebe as crianças, com os pedidos para este Natal. Papai Noel, meu sonho é ganhar um beliche, porque eu e meu irmão Gabriel, de 10 anos, dormimos no chão, porque nós não temos cama. Feliz Natal! Essa é uma das cartas que foi escrita por uma das crianças que já visitou o Papai Noel. A Casa do Bom Velhinho reserva um espaço logo na entrada, onde as crianças podem depositar a cartinha com o pedido de Natal. Uma sandália, que eu tô precisando, só tem uma. Dona Bernadette acredita que manter a magia do Natal é fundamental. Eu acho que é algo muito importante cultivar este... como que eu vou dizer... essa, como que fosse uma fantasia, mas que na cabeça da gente, quando a gente é criança, é muito importante. Francisco também visitou a casa do Papai Noel e gostou. Achei legal, divertido. Ele foi motivado pela madrinha, que adora o Natal. Isso é muito importante, nós ter o símbolo do Papai Noel, ter ali as crianças parar, olhar. Devemos sempre estimular, respeitar, a gostar do Papai Noel. A Casa do Papai Noel fica neste container e foi montada pela Comissão de Natal de Itajaí, formada por vários setores da prefeitura e entidades da cidade. Ao lado do espaço fica este palco, onde acontecem apresentações culturais até o dia 22 de dezembro. O Papai Noel convida todos para uma visita. Pode vir de segunda a domingo, horário das 10 às 10 da manhã. Estou aqui para atender qualquer criança e fazê-las felizes. O Papai Noel atende de segunda a sábado, sempre das 9 horas da manhã até as 10 horas da noite. A Casa do Bom Velhinho, você já sabe, fica na rua Ercílio Luz. E o MCA Notícias de hoje fica por aqui. Você pode contribuir com o nosso telejornal. É só mandar sugestões de matérias. Anote aí os nossos canais de comunicação. O nosso telefone é 3046-6106 e o nosso e-mail mcanoticias@tvmca.com.br. Você também pode entrar em contato com a nossa equipe através do Facebook/TVMCA. Muito obrigada pela sua companhia e pela sua audiência. A gente volta a se encontrar amanhã, a partir do meio-dia, aqui no canal 6 da Via Cabo TV ou pela internet através do nosso site, tvmca.com.br. No link TV Online, você nos assiste ao vivo, em tempo real, de qualquer lugar do Brasil e até do mundo. Uma boa tarde para você e até amanhã.